Pessoal, o carro de vocês estiver assoviando, parecendo que vai voar quando acelera, é essa poliazinha aqui, ó, do tensionador da correia de serviço. E se você tem um Classic, tá aqui, cadê a antiga? A antiga tá... Cadê ela aqui? A antiga aqui. Ali já tá nova, já vou terminar de botar o parafuso. Se você tem um Classic, se você acha que você vai conseguir tirar sem precisar tirar esse suporte aqui do motor, você não consegue não. A mão de obra é grande. Só para trocar uma poliazinha dessa, você vai ter que apoiar o motor, viu? O motor tá aqui apoiado. No que eu soltei aqui, o suporte do motor aqui do lado esquerdo. Tem que soltar esse suporte aqui, ó, para poder você retirar o parafuso aqui, ó, porque eu desloquei ele mais para baixo aqui para poder o parafuso sair, ó, porque o parafuso topa aqui, ó, quando você vai tirar a polia. Então você vai ter que deslocar esse suporte do motor e tem que ter um bichinho desse aqui, ó, pra você. Mão de obra é um pouquinho chata, viu?